O Meu Paraná está de volta. Hoje nós estamos mostrando uma das maiores riquezas de Maringá, a arborização urbana. Um projeto que foi idealizado pelos colonizadores. Na época, o sonho deles era que a cidade tivesse sombra, flores e cores o ano inteiro. Não é que deu certo? O verde se espalha, se junta ao céu azul, contorna prédios, faz surgir monumentos, embeleza as ruas, encanta moradores e visitantes. Maringá é, segundo o IBGE, a cidade de médio porte mais arborizada do país. A arborização das ruas se mistura às áreas de vegetação natural. Pequenas áreas da Mata Atlântica que cobria toda essa região do estado e que foram preservadas. Para manter esse visual e garantir a vitalidade das árvores, a cidade já sabe, vai ser preciso adotar uma série de medidas. E tudo começa com o cultivo das mudas, pensando nos plantios futuros e nos cuidados constantes com a arborização. A preparação das mudas já começou no viveiro municipal, criado há quase 70 anos e que agora tem um espaço próprio. O lugar é um berçário de inúmeras espécies, nem todas produzidas aqui, mas daqui para frente o cultivo terá que ser baseado no trabalho de estudiosos. Arnei é engenheiro florestal e participou de todos os estudos que foram feitos para elaborar o plano de gestão da arborização da cidade. O que acontece em Maringá que durante uma chuva forte, um vendaval, tantas árvores acabam caindo? Quando vai se fazer a abertura de novas áreas, novos loteamentos, há uma necessidade do preparo do terreno, asfaltos e outras questões. Nesse momento aí há uma compactação muito grande do solo. Então essa compactação ela vai diminuir a aeração e vai dar problema para o desenvolvimento do sistema radicular. Uma outra questão que a gente observa é o vandalismo que ocorre de forma relativamente frequente. É uma poda irregular, é uma quebra de galho irregular, quebra de muda recém-plantada irregular e outros que podem ocasionar abertura ou ferimentos que vai ter problema com doenças e pragas e perde-se a muda. Por outro lado, a gente tem a questão da poluição ambiental dos dias atuais. Ela agride de forma muito intensa as árvores. E ainda temos a poluição sonora. Nessa poluição sonora já existem trabalhos, onde constam que determinados níveis decibéis de sons, eles podem agredir então as folhas dessas árvores, reduzindo então a idade dela. A formação de uma boa muda aqui no viveiro, o bom trato cultural que é feito e a boa condição e a boa manutenção no campo, ela vai sim ser uma ferramenta de extrema importância para o futuro da arborização. Não é mesmo só beleza. O verde interfere no nosso bem-estar, na qualidade de vida. Basta um passeio pela cidade para constatar as vantagens de se ter um ambiente assim, tão cheio de verde e de sombra. Apesar de ser um dia muito quente, nós não percebemos esse calor todo. Nós estamos andando aqui embaixo dessa cobertura de vegetação, promove esse sombreamento todo, permitindo aí uma qualidade melhor da temperatura. Isso acontece porque o sol não está batendo diretamente nessa calçada. Se tivesse, ocorreria um aquecimento desse pavimento e nós sentiríamos isso com aquele calor subindo. Quer dizer, a sensação seria de uma temperatura muito mais alta. Exatamente. Pesquisador, o Paulo Germano estudou a formação das chamadas ilhas de calor em Maringá. As ilhas de calor são eventos microclimáticos que nós observamos principalmente na área urbana. São essas variações de temperatura que nós observamos em áreas mais urbanizadas e menos urbanizadas. Geralmente as áreas urbanizadas mais quentes, as menos urbanizadas com temperaturas um pouco menos elevadas. O pesquisador analisou imagens registradas por satélite no período de 32 anos, de 1984 a 2016. Na década de 80, por exemplo, se percebe que nas áreas mais periféricas, ainda sem construção, onde havia mata ou plantações, a temperatura era mais baixa. Na década de 90, essas áreas já urbanizadas passaram a registrar temperaturas mais elevadas.
o calor passou a ser mais concentrado do que na região central e nos bairros que são cobertos pela arborização. E é possível demonstrar essa diferença de temperatura na prática, né? Exatamente. Esse é um termômetro infravermelho que ele mede a temperatura do objeto ou do pavimento. Se nós medirmos ali no asfalto, aqui, olha só, temos a temperatura de 25 graus. É uma situação bem diferente da que a gente presencia aqui, por exemplo. Um bairro novo, afastado da área central da cidade. As ruas têm árvores, mas elas ainda são pequenininhas. Aqui a gente sente na pele o calorão. Exatamente, muito diferente da área central. Quer ver a temperatura do asfalto? 53 graus. Por isso a cidade avança, dando lugar a uma floresta. E cada árvore que brota, cresce, dá flores e sementes é indispensável. E tem mesmo que ser cuidada, preservada. Aqui já se descobriu que até o trânsito pode se adequar às condições da natureza. Ao prolongar essa avenida, o antigo cedro imponente que ficava no meio do caminho não permitia o andamento da obra. O jeito foi fazer um desvio. E com uma pequena mudança no percurso, o cedro não precisou ser derrubado. E a vida segue tranquila por aqui. Quando se mantém a natureza assim, tão presente, o tempo todo tem uma novidade. Por aqui, o ano bem que poderia ser dividido em floradas. É a beleza das paineiras que deixam esses pontos rosados na paisagem. Depois os ipês com seu charme e suas cores. São várias floradas. Depois surgem as flores das cibipirunas, que pintam as copas das árvores e deixam as ruas e calçadas cobertas com um tapete natural. E por mais que esses eventos se repitam, a cada ano, a cada estação, eles trazem alguma surpresa. Às vezes, até quando eu estou andando de carro, paro e fico fazendo fotos, porque são os ipês. E nem sei os nomes, mas é lindo como fica as avenidas. Não é só o verde, né? As flores, fica tudo maravilhoso. A cidade tem sempre um ar de renovação. E o morador admira como se fosse o primeiro espetáculo. O visual é um presente para quem vive num lugar assim e um convite para quem ainda não conhece a cidade. Foi justamente o visual é um presente para quem vive num lugar assim e um convite para quem ainda é dividido em floradas. É a beleza das paineiras que deixam esses pontos rosados na paisagem. Depois os ipês com seu charme e suas cores. São várias floradas. Depois surgem as flores das cibipirunas, que pintam as copas das árvores e deixam as ruas e calçadas cobertas com um tapete natural. E por mais que esses eventos se repitam, a cada ano, a cada estação, eles trazem alguma surpresa. Às vezes, até quando eu estou andando de carro, paro e fico fazendo fotos, porque são os ipês. E nem sei os nomes, mas é lindo como fica as avenidas. Não é só o verde, né? As flores, fica tudo maravilhoso. A cidade tem sempre um ar de renovação. E o morador admira como se fosse o primeiro espetáculo. O visual é um presente para quem vive num lugar assim e um convite para quem ainda não conhece a cidade. Foi justamente o colorido e essa riqueza natural que trouxeram a Isabel para Maringá. Eu conheci Maringá na década de 80, época de faculdade. Eu estudei aqui, mas vim para cá. E sempre gostei de Maringá. E nesse meio do caminho, a trabalho, eu vim várias vezes aqui. E sempre falei, Maringá vai ser meu destino final. E quando aposentei, retornei e vim para Maringá morar. Decidi Hoje é moradora de Maringá. Eu digo que eu sou maringaense. De coração. De coração. Eu acho esse verde, essa cidade assim, é maravilhosa, é muito arborizada realmente. Você andar em Maringá é uma coisa maravilhosa. E quando isso aqui está florido, é um sonho, realmente. Quando eu vejo tudo isso, eu me sinto muito feliz, porque eu percebo
que aquela intenção, aquele projeto deu certo e o resultado está aí para que nós possamos contemplar Maringá linda, bela, florida e perfumada. O Meu Paraná está terminando, mas você pode participar ainda mostrando quais são as belezas, as riquezas da sua cidade. Mande fotos pra gente pelo aplicativo Você na RPC. A sua foto pode ir para as nossas redes sociais. Uma ótima tarde de sábado para você. Bom fim de semana. A gente se vê.